Aí, errou. Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai bater pênalti e acertar no travessão. E também fazer gol. Vamos lá. 5 chutes para ver se acerta a trave, hein? A trave de baixo vale 1 ponto, travessão vale 2 pontos. Na quininha vale 2 também. Troca de bola. Vamos lá, Daniel. Capricha. 5 chutes. Quase. 0 ponto. 0 ponto. Agora quem vai? Agora é o André. Fica lá, Daniel, pra você pegar a bola. Tá aqui descansando. Ó, trave de baixo, 1 ponto. Trave de cima, 2 pontos. 0. Segunda tentativa. São 5 tentativas para cada. Ai, ai, ai. Quase que pega na câmera. Segunda tentativa e 0. Terceira tentativa e 0. Vai. Quarta tentativa e 0. Acertou aqui. Quinta, a última. A última. 0. Oh, mas vocês estão muito ruim. O André que tá ruim. Eu fui quase. Agora é o Demir. Depois é o C, câmera. Depois vocês vão segurar a câmera aqui pra mim bater lá. Vai deixar a 5 do seu pai agora, ó. 5 tentativas. 0. Segunda. Eita. Essa foi ruim. Vamos lá, hein? Terceira agora. Atrapalha ele não, gente. Atrapalha ele não, André. 0, quarta tentativa. Agora é a última. É isso? Sim. É a última, hein? Zero. Agora vocês vão segurar a câmera aqui, hein? Vai no meio, Daniel. Não, tá bom aqui. Tá bom. André, protege as boladas. Zero. Então bate a bola no celular e bate na sua cabeça. De lado. Ó, oh. 1 ponto, já ganhei. 1 ponto. Terceira tentativa, né? Ganhou! Ah, deixa eu bater mais duas. Sem querer, ganhou. Deixa eu bater mais uma. É, você tem direito, vai que você marca mais uma. Vai que eu faço 3 pontos. Vamos brotar aqui. Errou! Vai ter bom, ganhei, hein? Agora é pênalti, vai lá, André. Gol! 1-0, André. Vamos ver se o Daniel vai empatar. Pra fora do gol! André de novo, são 5? Gol! Defendeu o goleiro! Goleiro! Daniel vai chutar. Pra fora! Tá chutando muito pra fora, Daniel. Como é que faz? Você ainda tem chance, vamos lá. Terceira rodada. Tá 1-0 pro André. Defendeu! Defendeu! Defendeu!
Defendeu, não tem rebote no pênalti. Na trave! Agora é tua chance, Daniel. Se fizer, você empata. Gol! Golaço! Agora tá 1-1 e tem a última rodada. No meio do gol. Não vale rebote. Defendeu! Mais uma rodada de pênaltis agora. O André tocou no cantinho. Gol! Gol do André! Agora ele tem que defender, hein? Senão não adianta nada. Se o André defender, é campeão. Se o Daniel fizer o gol, vai ter uma nova rodada de pênaltis. Gol! Golaço do Neymar. Defendeu o goleirão. Ah, é? Gol! Gol, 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 gol! Ó, parabéns, o camisa 10 do Brasil foi o vencedor. Ah, pra que é revanche? Deixa o like, se inscreve no canal.